Olá, eu sou o Luís Miguel, sou proprietário do Café da Praça em Matosinhos e é com um orgulho enorme que hoje recebo aqui o lançamento da plataforma de desporto de Matosinhos. É uma plataforma criada por jovens da nossa cidade e, portanto, acho que é de louvar este tipo de iniciativas. Orgulho que o Café da Praça se associa a esta iniciativa, dando o seu contributo também para a nossa cidade. Olá, meu nome é André Salles, estou neste momento a apresentar o Portal do Desporto de Matosinhos, um portal que eu criei nos últimos meses e que vem preencher uma lacuna que existia no Conselho de Matosinhos ao nível do desporto, que visa aglomerar, juntar todas as coletividades, todas as notícias, todos os eventos num só espaço. O dia de hoje, serve principalmente para demonstrar publicamente que esta plataforma nasceu, que vai estar implementada no Conselho de Matosinhos e que a partir de hoje vão poder utilizá-la e poder tirar o melhor partido dela. Serve mesmo para isso, para mostrar às pessoas como é que ela está constituída, como é que ela foi elaborada, com que áreas, com que páginas e basicamente será isso e depois, com o passar do tempo, as coisas serão divulgadas e serão trabalhadas, mas hoje é mesmo isso, é a rampa de lançamento, fazer uma apresentação pública para depois o trabalho ir-se desenrolando. Olá a todos, obrigado por terem vindo a esta apresentação pública do Portal do Desporto de Matosinhos. Antes de mais, queria agradecer ao Sr. Vice-Presidente da Câmara, Dr. Guilherme Pinto, ao representante do Instituto Português da Juventude, do Desporto e de Juventude, aos elementos do Sport, representantes das uniões das freguesias, que ainda não está aqui o presidente Mendes, membros do Conselho Consultivo do Desporto, responsáveis e dirigentes de todas as associações de Matosinhos, ao Miguel, gerente aqui do espaço do Café da Praça, aos elementos da comunicação social também cá presentes, a todos os familiares e amigos que também fizeram questão de cá virem presenciar a apresentação deste portal. Portal do Desporto de Matosinhos. Homepage. Vamos começar pela página principal. O que é que nós temos na página principal? Começamos com a secção de destaques. Aqui vamos ter, como o nome diz, destaques. Algum evento em destaque, alguma notícia que seja de maior destaque, aluguer de espaços, tudo o que for de destaque, ter redação, penso que possa ser de destaque passível a ser colocado aqui, colocaremos em destaque no topo do site. Depois, seguidamente, temos a secção de notícias. Aqui vamos ter as notícias que os clubes nos façam chegar e desde já peço para que trabalhemos em rede, para que criemos o hábito de semanalmente nos façam chegar as vossas notícias de eventos que vão realizar, de resultados meritórios. Façam-nos chegar para que possamos também aqui apresentar as notícias relativas aos vossos resultados. Ali ao lado, eventos. Temos ali aquela caixinha relacionada com os eventos, onde aqui vamos divulgar cronologicamente, como podem ver, temos 27 de setembro, depois do dia 28, depois um futuro evento do dia 3 a dia 5. Vai aparecer ali na secção de eventos os eventos que vocês vão realizar e depois, caso queiram, entrando dentro de um evento em particular, neste caso temos um acesso direto à secção de eventos, onde podemos ver mais detalhadamente o cartaz que foi elaborado, com mais algumas informações que porventura possa ter, e mais em baixo poderá ter algum texto que julguem necessário e conveniente inserir. Voltando a um page geral, o Sr. Dó, por exemplo, pesquisar e vemos se ver se, ok, e vemos, ok, box na Serra d'Ora, temos o suporte do Serra d'Ora, temos o e-mail, temos outras blogs que eles praticam e temos o género. Este foi um pequeno exemplo, com muitos outros. Daí eu ter pedido, se alguns dos senhores dos clubes se lembram, um guiãozinho para preenchessem e envolvessem, era para aqui, para colocarmos neste diretório dos clubes, onde temos todos agrupados. Ok. Okay. Continuando, esta é a parte de diretório, simples, prática e rápida e direta, não é? É o que queremos.
Temos também depois a página do clube, centrada dentro do clube, onde podemos ver com maior detalhe o nome, a morada, a freguesia, contactos telefónicos, e-mails, sites, e podemos ver as modalidades que praticam e já com a informação qual o escalão, a faixa etária e qual o género para quem desenvolve essa modalidade. Um cartódromo, por exemplo, ele aqui vai-nos dar e cá está, diz-nos que em Lessa Palmeira há uma instalação especializada, que no caso é o Hipódromo do Centro Hípico de Porto Matosinhos. Instalações, temos o diretório de clubes, diretório de instalações, portanto, aqui funciona da mesma forma. Continuando, temos uma secção de galeria. Aqui, galeria, como o próprio nome indica, vamos agrupar as fotos e os vídeos. Fotos, mais uma vez, de eventos, tudo o que vocês tenham para mostrar, enviam e nós colocaremos fotos e vídeos. Sim, mas pronto, aqui a parte do quem somos, basicamente é uma apresentação de quem está a desenvolver este portal e também de quem se encontra no que é a apresentação e depois a parte dos parceiros também, todos aqueles que se encontram ligados a este projeto e que de uma forma ou outra colaboram connosco. Depois temos a parte dos contactos também, cá está, temos aqui a parte dos parceiros, portanto, também fica aqui mostrada esta parte, mas quando podemos explicar, rapidamente vamos para a página ou para o Facebook da empresa, do parceiro, quem quer que seja, portanto também podem ter esse espaço aqui. E depois a parte final dos contactos, onde também nada mais temos a não ser o e-mail, contacto telefónico, e temos depois uma caixinha rápida, mensagens rápidas, onde rapidamente se pode escrever a mensagem e enviar e depois será visualizada, analisada, respondida, assim possível. E, portanto, depois temos aqui o campo pesquisar, onde podemos pesquisar qualquer termo que queiramos, o nome do clube, por exemplo, o nome de uma instalação, VTT, por exemplo, um termo, se quisermos ver se tem aqui neste site VTT, por exemplo. Fazemos esta pesquisa e daqui para a frente, deixo também já esta nota, porque vejo aqui alguns representantes de clubes, criar daí também o nosso símbolo, quer o símbolo aqui do Conselho de Matosinhos, quer o nosso símbolo, a rede, ou seja, vamos trabalhar em rede, tentarmos estar todos juntos, posso pedir dados, mas vocês criarem o hábito depois de ir enviando as notícias, os eventos que vão organizar, o que achem pertinente que possamos publicar, criem esse hábito, enviem-nos as coisas que nós sem dúvida que publicaremos e teremos muito gosto em fazê-lo. Ao doutor José Correia, do Instituto Português do Desporto e da Juventude, que está a apresentar no diretor regional, aqui o doutor Manuel Barros, podia já agora usar uma pena de palavrinha, nada. Obrigado. E obrigado. Faça mais uma vez. Não, nós é que agradecemos o convite e enaltecemos esta gente jovem com esta coragem, embora tivesse sido, se calhar, portanto, foi um bocado a simbologia da rede, com tudo que representa, mesmo para o Conselho de Matosinhos, mas se calhar trabalharam muito de início sem rede, e isso também é de enaltecer o trabalho e o esforço. De qualquer forma, aquilo que nós vimos está agradável, a informação vai fluir certeza absoluta, é uma lista de ferramenta, mesmo para nós e no conjunto, para que tenhamos informação, será mais ou menos valia para o clube, e depois para os clubes, não é? E depois acho que tem aqui uma particularidade que também é muito agradável, porque Matosinhos, realmente, nós temos que enaltecer o trabalho, a política desportiva que é feita aqui no Conselho de Matosinhos. Sei que realmente tem basicamente aquilo que eu penso que também que vocês esperam, que é que já está dirigido, que será em relação quase a Matosinhos, basicamente, a Matosinhos que interessa neste site, não é? Tudo bem. Deixo também aqui uma palavra, não só para o André, mas também para aqueles que nos ouvem, as pessoas que já nos conhecem. O Instituto de Desporto de Juventude, não estou a falar do Desporto Federal, onde eu estou mais ligado, mas basicamente na área da juventude e na área que pode envolver estes projetos, estas audácias, procuro o Instituto de Desporto de Juventude, estou a dar uma pessoa de porta aberta e quiçá poderá ainda ser agora posterior e buscar apoios. Que é o trabalho militar. Certamente aqui também não consegue ser uma autoridade. É só. Se quiserem aproveitar, se as pessoas que estão nós no desporto não quiserem aproveitar, este
tem uma vida curta. É preciso agora que os desportistas, aquelas pessoas que querem saber o que se passa, não é? Querem dar notícias às pessoas que se passam, utilizem com alguma frequência e se habituem a ir, digamos, ver aquilo que está. Porque a pior coisa que pode acontecer numa cidade, e acontece muitas vezes na nossa, é que as pessoas dizem, o que é que eu hoje vou fazer? O que é que se passa hoje? Não sei. O que é que se passa? As pessoas não sabem o que se passa na cidade normalmente. Às vezes as coisas estão abaixo do nosso nariz e nós não damos por alto. Porque o mundo hoje é de informação e, portanto, é preciso saber onde é que está a informação. Sites fiáveis, porque infelizmente há muito lixo, muito ruído, muita poluição. E a gente, quem navega muito na net, sabe que por vezes anda perdido no meio de coisas que não sabe muito bem qual é o caminho. Vou procurar ali, procurar lá. E quando a gente tem um site fiável, é meio que a minha andada, porque a gente sabe que a informação está garantida, garantida. Portanto, eu acho que esta é uma bela iniciativa. Na área do desporto, quem me dera que pudessem fazer o mesmo, noutras áreas, nomeadamente nas áreas do subjetivismo, na área da cultura, porque, onde é que hoje há, o que é que se passa hoje? Não se passa nada, e passa sempre, mas sim. Quero sempre dizer que hoje o meu chefe de gabinete mandou o mapa da programação e eu próprio fiquei espantado com aquilo que a gente consegue fazer. É só a Câmara. Agora imagine se ele somar as iniciativas das associações, dos clubes. Então temos uma coisa imensa, uma oferta imensa, para quem quer preencher um bocado a sua vida, seja ela de maneira for. Eu sou muito satisfeito com esta iniciativa, porque é uma bela iniciativa. Vamos ver agora se a resposta da rapaziada que tem que utilizar isto é para os esportistas e é para os clubes, se vão fazer, mas era muito bom que isto pudesse ser sucesso, porque nada melhor para Matosinhos do que ter uma informação online sobre todos os aspectos. E, portanto, na área do desporto, eu devo dizer que aparentemente a Câmara já não tem que se preocupar a não ser partilhar aqui a página, não é, do desporto e eventualmente até pôr um link no site da Câmara o texto da página do desporto. Então, é o campeonato de Matosinhos, não é? Que portanto, já podemos pôr ali a notícia, já temos os atletas, já estão chegando, então põe lá a notícia. Ora, muito bem, sim senhor. Muito bem, muito bem. E, portanto, parabéns, dar parabéns, espero que seja uma página de uma longa vida. Está bem? Um abraço. Agora, só também para dar uma pequena palavrinha, alguém ligado ao objetivismo, ligado aos clubes, pedi ao Presidente Vasco Carvalho, se fosse importável também, dar uma pequena. Um poimento, por assim dizer. Boa tarde a todos. O André Salles é um amigo de longa data e um colega de direção de uma associação, de um clube. Já há uns 6, 7 anos que ele trabalha também nesse clube, no Vergente, e assisti acabar a licenciar na área de desporto e assistir ao nascer todo este projeto. E íamos falando e reparei que o André é uma pessoa muito competente. É uma pessoa muito disciplinada, organizada. E pessoas como estas fazem nascer projetos como este. Um projeto organizado, um projeto que vai com certeza servir os clubes de Matosinhos, o desporto de Matosinhos, e todos aqueles que se interessam pela área do assertivismo. Este projeto é bastante completo e, sobretudo, é um projeto dinâmico, não é para parar aqui, é um projeto de Estado, é um projeto dinâmico. E a dinâmica deste projeto também está nos clubes, tem em todos nós, que com certeza vamos ter que dar informação e fazer chegar a este canal, porque com certeza vai ser importante para o desenvolvimento do desporto em Matosinhos. Estou muito contente por ser o André, porque acho que Matosinhos começa a aparecer gente jovem, com capacidade, com vontade de fazer coisas, sobretudo empreendedoras. Isto custa dinheiro, isto custa muito tempo de dedicação, e o André tem o trabalho dele, tem isso tudo feito com grande paixão. Quando estas coisas acontecem assim,
é sinal que Matosinhos é realmente uma terra que tem, uma capacidade de gerar gente que pode realmente fazer crescer Matosinhos em todas as suas patentes. Pronto, eu sou desse projeto, conheço regularmente. Claro que você também, um utilizador deste portal, você é um utilizador cada vez mais. Nós temos que ser criativos e com as dificuldades que há, por vezes, temos que ser muito mais criativos para podermos conseguir manter, não é, instituições. Portanto, a minha instituição tem 600 atletas jovens a praticar desporto. As ajudas temos a Câmara, mas isto também é uma ajuda, também é uma ferramenta, e por essas ferramentas, e por muitos, não só pelo André, por muitos que são jovens empreendedores nas várias áreas que nos vão ajudar a fazer crescer as nossas instituições, para eles muito obrigado, e por último, André, por ser uma gente assim. E agora, para finalizar, perguntava se alguém do público tem alguma questão, algum depoimento, alguma consideração, já que falamos. Não havendo mais nada a acrescentar, findamos então aqui a nossa apresentação. Agradeço-vos imenso a vossa presença aqui hoje para a apresentação deste portal e no futuro vamos falando. Esta apresentação é super positivo, conseguimos reunir aqui algumas dezenas de pessoas neste espaço, pessoas de diversas áreas do desporto, como os clubes e associações de Matosinhos, um representante do Instituto Português do Desporto e da Juventude, tivemos o Presidente da Câmara Municipal de Matosinhos, Dr. Guilherme Pinto. Portanto, o balanço é super positivo, deu para apresentar ao detalhe o portal e todas as áreas que o constituem. Portanto, que dá agora um grande ânimo, e as palavras que foram aqui ditas dão um grande ânimo para que este trabalho continue, tentar uma projeção ainda maior em todo o Conselho de Matosinhos e, não só Matosinhos, expandir também a outros concelhos vizinhos, porque através deles conseguimos alcançar jovens atletas, pessoas que se interessem pelo desporto matosinhense. E o ânimo é muito para continuar com este projeto. Muito obrigado. Já agora, queria agradecer também à TV Senhora da Hora pela sua presença aqui, dar os parabéns pelo trabalho que têm vindo a desenvolver e esperar que continuem assim, desta forma, a dar uma grande projeção à Senhora da Hora, a Matosinhos, às pessoas, aos clubes e às instituições de Matosinhos, que tanto fazem por esta terra. Um especial obrigado à TV Senhora da Hora, ao Sr. João Pereira e um abraço especial ao Presidente Vasco de Carvalho por toda a ajuda. Muito obrigado. Muito obrigado.